já calculou o teu IMC? É aquela conta que diz se a gente tá saudável ou não? Como será que eu tô? Deixa eu ver aqui. Tu divide o teu peso pela tua altura ao quadrado. E ele diz em qual dessas caixinhas você tá. Abaixo do peso, com peso normal, excesso de peso ou obesidade. O meu deu normal, mas normal para quem? Tu já paraste pra pensar baseado em que ele dá essa resposta? Pois eu vou te contar. Em homens europeus. Sim, quem criou esse cálculo foi o astrônomo e estatístico Adolphe Quetelet, em 1832. Ele não tava nem aí pra esse papo de saúde, até porque ele nem era médico. O que ele queria era medir um monte de boi para entender o que seria o homem comum. Só que o tempo passou e em 1970 o IMC passou a ser usado como a gente conhece hoje, incorporando o discurso da gordofobia e da pressão estética. Coloca uma classificação baseada em homens europeus como padrão para dizer se uma mulher como eu ou você está saudável ou não.